Olá amigos, esse é o canal RK Bahia, trazendo as atuações dos jogadores do Bahia nesse importante triunfo por 6 a 4 num jogo totalmente maluco, 6 a 4 Bahia sobre o Goiás e fora de casa. Com isso, o Bahia está fora da zona de rebaixamento momentaneamente e vamos às atuações dos jogadores nesta partida, começando com Marcos Felipe que não teve culpa nos gols, mas também não fez grandes defesas no lance do quarto gol, por exemplo, né, poderia ter saído melhor da meta. Nota 6. O Gilberto fez um gol antológico, um golaço do meio da rua, cobrando uma falta, encobrindo o goleiro Tadeu. E participou bem no lance em que o Bahia abriu o placar. Por outro lado, também errou de forma decisiva na defesa. Basta dizer que três gols do Goiás saíram pelo lado do Camisa 2. Nota 6. Gabriel Xavier. Toda a zaga não foi bem. Toda a zaga errou. Precisou ser a solução de uma defesa desorganizada, mas também não conseguiu. Nota 5. Vitor Hugo mais uma atuação desastrosa deste defensor que é titular absoluto do Rogério Ceni. Desta vez não teve nenhum erro gritante, mas esteve longe de fazer uma boa partida. O problema defensivo do Bahia passa muito por Vitor Hugo, nota 4. Camilo Cândido teve uma atuação discreta mesmo num jogo com 4 gols. E também teve algumas falhas. Nota 6. Rezende. Meia Rezende não entrou em campo com a atenção que a partida pedia e cometeu um pênalti infantil. Nota 5. Iago Felipe. Mais uma partida discretíssima do Meia. Iago Felipe ajudou pouco, com e também sem a bola. Nota 4. Tassiano também não ajudou muito, não ajudou muito, mas fez uma partida regular, nota 6. Cauli, uma das melhores atuações com a camisa do Bahia, atuação de luxo, deu assistências, fez o ataque funcionar, ótimos passes e muita dinâmica na fase ofensiva. Isso que ele volta de lesão, 40 dias parado. Nota 9. Ademir, atuação discreta do atacante, não fez boa partida e também não voltou para o segundo tempo. Nota 6. Rafael Ratão, gostei da atuação do Rafael Ratão, entrou bem no segundo tempo, participou de dois gols na etapa final, além de ter feito um gol. Nota 7. Everaldo, foi o craque do jogo juntamente com Cauli, fez três gols e uma assistência partida realmente muito boa do camisa 9, nota 9. Biel, gostei do desempenho do Biel, tá merecendo um lugar no time, aproveitou os minutos que recebeu, marcou um gol no finalzinho da partida e que confirmou o triunfo nos minutos finais, nota 8. E o Rogério Ceni merece uma nota especial aí, nota 8,5. Soube buscar soluções durante o jogo para resolver alguns problemas graves do time, principalmente na parte defensiva. Nota 8,5. Está aí as atuações dos jogadores do Bahia. Se você concorda ou discorda, deixe nos comentários aqui que eu quero saber a sua opinião. E o mais importante, claro, te inscreve no canal. Te inscreve no canal porque aqui no canal a Bahia você sabe tudo sobre o Bahia. Muito obrigado, beijo no coração e fique com Deus.